Agora a gente fala de uma situação delicada que preocupa o mundo todo: os ataques terroristas do Estado Islâmico. O repórter Vitor Hanove conversou em Milão, na Itália, com a especialista em política internacional Benedetta Cosmi, e explica para a gente a origem e a base do Estado Islâmico, que atua basicamente na Ásia Ocidental. O passeio de barco no rio Danúbio é uma das principais atrações turísticas de Budapeste. Esta natural tranquilidade teve dias tensos no fim do ano passado, com a chegada de imigrantes sírios. O governo húngaro, do conservador Viktor Orbán, criou uma política linha dura contra a chegada em massa de refugiados. Criticado pelo bloco europeu, Viktor Orbán afirmou que a estrutura política da Hungria não tem a base financeira sólida, ao contrário da Alemanha, que tem economia estável. Sem um programa para refugiados, o governo húngaro mandou fechar as fronteiras. Refugiados foram agredidos quando tentaram furar o bloqueio policial e entrar no país. O ministro do governo húngaro, János Lázár, declarou que um dos organizadores do ataque terrorista de 13 de novembro em Paris entrou na Europa através da Hungria, infiltrado entre os imigrantes. A nossa equipe foi a Milão, na Itália, conversar com a jornalista e comentarista de política internacional Benedetta Cosmi, referência na Europa. Com relação à imigração, Benedetta nos falou que a Itália sempre conviveu com a chegada de refugiados através do Mediterrâneo. No ano passado, foram 150 mil pessoas. O país tem tentado resolver a situação, oferecendo emprego para os refugiados, a maioria na construção pesada. A crise na Síria, país da Ásia Ocidental com 18 milhões de habitantes, tem dois motivos evidentes. Um deles é a seca. Outro é o domínio do Estado Islâmico, o grupo que defende a criação de um território voltado para o Alcorão, o livro que rege o islamismo, religião baseada nos ensinamentos de Maomé. O Estado Islâmico é contra a democracia no Iraque e ataca o país numa luta pelo domínio da região. Na Síria, o motivo dos ataques é outro. Os poços de petróleo do país garantem a base financeira do grupo. O petróleo é vendido para atravessadores, que repassam a mercadoria para países do primeiro mundo, em preços mais vantajosos no mercado negro. Outra fonte de renda do Estado Islâmico vem dos comerciantes sírios, islamistas radicais, que financiam as ações do grupo em troca de apoio religioso. Cristãos são perseguidos e mortos. Para conseguir guerrilheiros, o grupo alicia cidadãos europeus desempregados, prometendo fortunas. Ao chegar na base do grupo, os cidadãos descobrem a realidade: são escravizados. O Estado Islâmico tem decapitado principalmente jornalistas norte-americanos. Os Estados Unidos apoiam a democracia no Iraque, política que vai contra o interesse da expansão do islamismo no país. Com os poços de petróleo sírios bombardeados pelo bloco europeu, a renda do Estado Islâmico vem caindo de forma clara. Os comerciantes já não apoiam tanto o grupo. Apesar de parecer enfraquecido, os estudiosos acreditam que o perigo de ataques existe. A Europa tem sempre que ficar de olhos abertos para a ação dos terroristas. A Itália vem criando políticas de inteligência para monitorar e prevenir os ataques. Reuniões frequentes com o bloco europeu têm tentado promover a união das nações em busca de uma solução para o problema. Nos falou a jornalista Benedetta Cosmi, em Milão.